Bon dia, Monsao. Bons días, condado. Desde a Casa de Cultura de Salvaterra, no 90.6 do vosso dial. Neste fermoso día, 29 de marzo, iniciamos a construcción da nosa Ponte das Ondas. Ponte radiofónica que desde estes momentos a las 11 da noite vai convidarvos a ligar unha banda co outra do noso pai niño. Preparados e listos para este maravilloso encontro, os nosos equipos técnicos e locutores escolares abren de par en par esta frecuencia para chegar aos equipos que en Ecos da Raya van a facer posible esta ponte emisión para todas as xentes de Monsao e Condado. Hola, Ecos da Raya. Hola, colegas do estudio. Hola, amigas e amigos da Galiza. Aquí em Monção estão também preparados as nossas equipas técnicas e os locutores para articular os programas elaborados nos centros de ensino. A ligação que todos procuramos neste dia em que a ponte de asfalto é, felizmente, uma realidade material que vai permitir aproximar-nos muito mais, se assim o quisermos. Como nós, os jovens somos mais devotos que os adultos. Com esta experiência iniciamos, para já, a nossa firme vontade de aproximação e comunicação. Para isso, apresentamos nesta jornada a rapariga e o rapaz da Preparatória Secundária de Monção e da CMAGES de Pias. Olá, nenas e nenos de Pias e Monção! Olá, amigas e amigos da Secundária, e bem-vinda a toda a vossa alegria para esta empresa. E aqui estamos nós para contribuir também nessa inteligente ideia de mandada que expressastes. Desde esta beira, do Concello de Mondariz, o Colegio Río Frío, Pilar. Do Concello de Puentareas, os colexos Bouza Brei e Ramiro Sabel, os institutos de FP, BU e Arraixa. Deste Concello de Salvaterra estarán connosco o Colexo de Leirado, Infante Felipe e Axel. Os colexos de Altamira e Pardorrubias aportan seus traballos dende o Concello de Salceda de Caselas. E finalmente, desde o Concello de Porriño virá o Colexo Cruz Budiño. Coas súas forzas e entusiasmo iremos dando cabo ao longo do día dos pasos precisos para construir a nosa ponte. Traemos en directo en as casetes programas de Viaxes polo Río, Historia e Lendas, Reportaxes, Música, Opinión sobre a ponte, Cultura galego-portuguesa, Natureza, Vida diaria na escola, Literatura, e como non, Tecer e Humor. Uau, que programa! Vai ser divino! Pois aqui em Monção também está em ação, com toda a nossa força e entusiasmo e uma rica e variada emenda de programas. Trazemos música, rádio novelas, depoimentos inquéritos, lendas, um clube de correspondência e ainda algo sobre a astronomia para um dia tão importante. Estupendo! E a gente desde as suas casas e desde as escolas, como participar no programa? Muito fácil! Para todos os nossos ouvintes, temos preparado desde 1 às 3 da tarde uma série de animados concursos nos quais, com uma simples chamada telefónica, poderão conseguir camisetas, livros, pins, compactos, videocassetes. Repetimos, desde 1 às 3 da tarde, em rigoroso direto nos 90.6 FM, os concursos da Ponte nas Ondas. Isso, gosta-me! E sabes algo desses concursos? Sei alguma coisa. Poderes participar e ganhar no Quem Canta, Nas Adivinhas, O Submarino, Personagens e Monumentos, É a Pólvora e No Que Sabes da Comarca. Para dar as tuas respostas de Monção, deverão ligar para o telefone. Atenção! Prepara papel e lápis. 653908. Repetimos. 653908. Nossa do Condado, aonde é que chamamos? Ah, esa cena é. Para que nos seja encontrado o teléfono é papel e lápiz, pronto. 68-76-86. Repito. 68-76-86. Então é assim. Para Monção, 653908. Repetimos. 653908. E para o Condado,
68-76-86. Repetimos, 68-76-86. Mas isto non pode nender a compartir. Para sacar o proveito desta empresa, precisa do esforzo de toda a xente e de cada persoa. Isto de hoxe é o que pensamos e aportamos nós. Mas, e o que pensa a xente nas casas e nas aulas? É uma ótima pergunta. Já se sabe. Não sabe uma mulher de ovos. Contigo, compa. Nenhuma ponte sem operários. Por isso queremos que cada gente se comprometa para fazer algo. Pasear a ponte e falar com a primeira persoa do outro lado que lhe apareça. Visitar-nos ao fim de semana. Fazer intercâmbios culturais. Escrever-se de uma escola para outra. Aprender histórias e geografias. E tantas coisas como cuidamos. E para que se pague mais rápido, vamos sortear uma bicicleta. Basta bem. Quem chame e contesta a pergunta. ¿Qué es que vas a hacer ti para mejorar las relaciones entre los niños y el condado en Mossau? Entrará en sorteo de una estupenda bicicleta. Los teléfonos para esta pregunta serán: anotado de condado 68-76-81 o 68-76-82. Repetimos: 68-76-81 ou 68-76-82. Que fique claro como a água. Que vais fazer tu para melhorar as relações entre os minhotos de Mansão e o Condado? Para os de Mansão, o telefone é 651134. Repetimos: 75-11-34. Esperamos as vossas chamadas desde já até as 9 da noite. E para as 8 menos quarto da noite, procederemos ao sorteo entre chamadas recibidas e anunciaremos os nomes das persoas ganhadoras. Sorte! Non deixedes de conversar sobre isto nas vosas aulas e nas vosas casas, porque para esta labor facemos falta todas e todos. Porque hoxe continuamos co derrubo dos castelos, que un día impuxeramos separación entre os barrios do Miño e os portos do Douro. E, aunque non nos dan consentimento, decimos que non queremos seguir longe os que sempre estivemos tan perto. Que bem tu falas, colega. Obrigado. E já, adiante, Câmara, ponte nas ondas. Ao primeiro da festa, o colégio que é o infante jardim de Salvatesa. O Minho, união entre dois povos. Lo primero que me lembro es de cuando llegaron a la vida.